Ci pianti fa. Poca ainda o John Kong. Chicawanti Oshu. Cara, ela já tá falando, não tem legenda, não sei se ela. Podora Tonku. John Kong. Chicawanti Oshu. Podora Tonku. Então, por que a gente tá aqui? Vai cair a mão e ler o relatório antes? Ah. Ah, pera. De Pianti Fã. O Kainda Ui Jong Kong. Chikawanti Oshu. El Pudora Tonku. Então, por que a gente tá aqui? Vai cair a mão e ler o relatório antes? Ah. Vai que cai. Não queremos que a situação de Veneza se repita. Lembrem-se, eles não podem plantar aquela spike de jeito nenhum. Ou... A gente pode matar geral. Estão aqui. Ficaremos juntos. Lutaremos juntos. Venceremos juntos. Cadê o Phoenix? Eles estão vindo com tudo. Quer saber? Eu tô... sem ação. Que bonito o mapa! Caralho, que da hora! Oh, que da hora, sério. O mapa tá muito bonito. Oh, que da hora! Não vamos aguentar! Caralho, que da hora! Estão pressionando! Saiam daqui! Cobertura! Me! Obrigada, João, pelo 7 vezes de sub. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Olá. Essa faixa é muito foda. Eles estão pressionando! Saiam daqui! Cobertura! A gente tem que meter o pé! Não dá! Se eles detonarem a Spike, não vai sobrar nada! Que foda! Demorou, hein? Ah, não ferra. E agora? Vamos matar todos. Caralho! Vai! Caralho, que foda! Vamos matar todos. You wanna fight and we have in the fight. Vai, some with this effort, you know I survive. Eles não mostram sangue nem matando, né? Não pode mostrar isso na China. Acho que podemos considerar essa uma vitória. Nós não vencemos. Esse é só o começo. Não, o Soba foi de base, gente. Ele morreu. Esse foi um relatório de respeito. Foda. Precisamos de algo. Algo que possa virar o jogo. Obrigada, Guju, pelo 7 vezes de sub. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Foda. Foda.
Da hora, véi. Muito da hora.